Já estamos chegando em Madrid. O avião tá... É. Já vamos... Já tá chegando em Madrid. Já baixou os flaps. Vai baixar mais. Estamos chegando em Madrid. Estamos chegando. Isso daqui é uma pista de aeromodelismo, olha lá, tá vendo? Uhum. Que legal. Estamos chegando. Já tá bem pertinho. Eu tô com fome, vamos chegar, vamos comer. Agora são 3h33, exatamente, quase no horário pontual chegando. Tá Santovinho ali, ó. É. Tá um ventinho, tá bastante vento, o piloto tá controlando. Tá ventando bastante em Madrid. E o piloto para descer tem que ser bom, para descer com o vento. Tá vendo como tá balançando? Tá balangando, Tá, né? muito vento. Vamos ver se o piloto é bom mesmo. Estamos chegando, ó, chegando. Ainda não ser um piloto principiante, né? A pista, tá chegando na pista. Vai encostar, vai encostar. Vai dar o touchdown. Tá chegando. Encostou. Agora ali, abriu os freios. Chegamos em Madrid, chegamos em Madrid. Aí, Barajas, já baixou aí, vai recolher os flaps. De Madrid, cara. Ah, Barajas? Señoras y señores, nos dirigimos a la terminal del aeropuerto. Por favor, no se levanten hasta que el avión se haya parado y las luces de cinturones se hayan apagado. Por favor, no conecten todavía a su móvil. Tengan cuidado al abrir los maleteros y comprueben que no olvidan nada a bordo. Si continúan en tránsito con un vuelo de Iberia o de la alianza Oneworld, comprueben el número de la puerta de embarque en los monitores del aeropuerto. Si tienen tarjeta de embarque con asiento asignado, no necesitan facturar de nuevo. Si no la tienen, acudan al mostrador de atención al cliente de Iberia. Esperamos hayan tenido un vuelo agradable con nosotros. Muchas gracias y hasta pronto. Ladies and gentlemen, we are taxiing to the airport parking area. Please remain seated until the plane has completely stopped. On the signal sign has been turned off. Please keep your A mobile viagem telephones foi switched concluída. off. Agora a Be gente careful vai when opening comer. your overhead bins and make sure that you do not leave any of your personal items on board. E tá If you chovendo em are Madrid. connecting to other Iberia or Oneworld Alliance Tá lines, chovendo. please check your new gate number on the TV departure monitors. If you have received your boarding pass with this assignment São and dois you are not terminais. checking again, Dois. if you do not have a boarding pass, please proceed to Iberia's customer Agora eu vou service. desligar.